Pessoas, quem fala é Victor Hot Civics. Legal, pessoal, eu instalei aquele modzinho lá que faz um monte de soldadinho chamado Claymore Soldiers. Legal, né? Então eu fiz tipo um mundo assim pra mim poder começar a jogar nele. Aqui ó, Reino Verde, eu vou deixar o mundo disponível e a minha pasta Minecraft também. Aí pessoal, e nesse mundo aqui tem tipo assim que fazer um dever tipo num RPG pra você poder tipo defender o seu próprio reino, que é o Reino Verde. Tá, beleza. Então aqui, tá aqui, ó. Tudo normalzinho, né? Você vem aqui. E daí coloquei o tal mini itens também junto. Pronto. Deixa eu tacar essas porcarias da fora. Eu acho que eu não vou usar isso aqui, eu só vou usar os que estão ali. Que é esses itens aqui, ó. Cara. Tá vendo esses itens aqui? São os que você vai usar, que é os normais do jogo. Tá aqui, ó, o meu mini reino. Aqui, ó. Se você entrar aqui atrás, nesse aqui, ó, você tem o rei aqui atrás. Não dá pra mostrar ele ficando no criativo, mas ele tá aqui atrás, aqui assim. Quando abre isso aqui, o rei cai ali embaixo junto com o resto do exército. Legal, e tem também esses monte de carinha aqui, ó, que são o seu exército. E isso aqui é o equipamento que você pode dar pro seu exército pra jogar nas regras normais. Aqui você abre o seu portão. É, se você quiser liberar o seu exército inteiro que tá ali dentro, você precisa fazer isso aqui, ó. Um pouquinho de parkour. Daí você abre essa alavanca aqui. Ih, fodeu. Entenderam? Legal, isso aqui é o básico. Vamos começar. Legal, tem um riozinho aqui. Eu acho que o mapa não ficou tão ruim assim. Legal, vamos abrir essa porra. Começou. Tá, os inimigos. Deixa eu ver, eu vou começar colocando uma tropa aqui. Legal, tá minhas tropas aqui defendendo meu reino. Daqui a pouco eu venho aqui descendo da puta pra cá. Peguem eles! Pega! Uau! Porrada! Eles têm um total é 15 tropas de brancos, ou seja, eles estão bem equipados. Mas nada que um grande exército forte não resolva. Mas no caso, o meu exército é mais fraco do que ele. Porrada! Roubei os itens deles. Legal, já usei todas as minhas tropas, então. Meu Deus, acho que tá até cantando bem. Eu não sei por que esse menino carinha correu aí. Tá ligando bastante. Tá bom. Agora sim. Dá no máximo de velocidade no meu carro. É, como vocês poderiam ver, meu exército foi totalmente aniquilado. Mas ainda tem um muro forte. E eu também posso fazer isso aqui. Recolhe, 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 recolhe. Recolhe essas porra. Esses bagulho estão atrapalhando a minha visão. Eu juro que eu não vou colocar esses bagulho de volta no campo. Como você percebe, fodeu meu exército inteiro. Vamos abrir essa porta por aqui. Ah, não vou perder a luta. Dar arma para os meus brotes. Colete, prova de bala. Legal, mano. Agora vamos abrir essa porra aqui. Agora o exército ficou fodão. Aí, agora tem um exército. Vamos isso aqui. O rei caiu, mano.
dominar essa porra. Porrada. Aí esqueci de fazer isso aqui. Então agora vai liberar todos os soldados. Deve ter feito um portão grande. Pelo menos eu podia sair por ele. Na batalha épica. Olha. Olha. Que porra é essa, mano? Todo mundo contra aquele verdinho? Isso aí é sacanagem. Peguem eles. Esses filhos da puta pelão. Pô. Que putaria vocês estão fazendo aí atrás, mano? Ah, mano, os caras aqui dentro. Por que que morreu? Pegar uma picareta e resolver esse probleminha aqui. Que porra é essa? Por que os caras morreram? Cadê o rei?